Antes do relato, vamos a mais um Refletindo com GRP. O suicídio não é simplesmente o ato de tirar a vida, e sim o ato de querer matar a dor. As feridas podem ser cicatrizadas e você pode ser a cura para elas. Torne-se a razão, ou pelo menos ajude alguém a querer seguir em frente, em vez de incentivar essa pessoa a definitivamente desistir da vida. Hoje teremos um relato impressionante, onde a nossa escrita teve a vida salva graças a uma Lupina. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pela minha escrita Rita Queiroz. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. Um relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2010, no interior do Amapá. Eu estava, na época do relato, passando por dificuldades de GRP. Meu marido tinha ido embora e tinha me abandonado. Eu fiquei sozinha no interior do Amapá, onde eu estava morando com minha filha, que na época tinha 2 meses de idade. Eu precisava arrumar dinheiro para poder comprar minha passagem e voltar para minha terra em Minas Gerais. Sou mineira e fui para o Amapá para trabalhar. Me casei lá com o que eu achava que era o amor da minha vida. Claro que eu me ferrei e acabei na Rua da Amargura. Típica história dos contos de trouxas. Eu estava morando em uma casa de aluguel. O meu ex-marido tinha deixado o aluguel daquela casa pago por 6 meses. E esse era o tempo que eu tinha para conseguir um emprego e ir embora dali. A princípio, eu passei a viver nas custas de vizinhos. Eles me ajudavam conforme podiam. E se não fosse por esses vizinhos, eu e a minha filha tínhamos morrido de fome. Arrumei um serviço em um salão de beleza, ali mesmo no bairro ao qual eu morava. Um bairro pobre, porém muito acolhedor. Eu era manicure e a dona do salão permitia que eu levasse a minha filha junto comigo para que eu pudesse trabalhar. O nome dela era Dona Angélica, uma mulher de bom coração, GRP. Eu iria trabalhar ali somente 1 mês. E depois desse 1 mês eu já teria dinheiro suficiente para voltar para Minas Gerais. Eu poderia ter tentado entrar em contato com a minha mãe, mas a minha mãe já tinha passado por muita coisa ruim, como eu te expliquei na webcam e não quero expor aqui no relato. E eu não queria trazer mais uma preocupação para ela. Tudo corria bem, até que numa sexta-feira, faltando 1 semana para que eu pudesse finalmente receber o meu primeiro pagamento e ir embora, eu fui surpreendida na rua ao qual eu morava, justamente pelo marido da minha patroa, a Dona Angélica, um homem chamado Zelão. Esse homem me abordou, GRP, próximo ao matagal, e disse para mim: "Boa noite, boneca, eu tenho uma proposta interessante para você. E com essa proposta, eu tenho certeza que você vai mudar de ideia e não vai mais querer ir embora para Minas. Vai ficar aqui. A minha proposta é o seguinte: quero que você seja minha amante. Você é muito mais nova do que a Angélica. E eu tenho dinheiro, vou bancar você. Você é um pai para sua filha. Você vai ter uma vida de madame. Você sabia que a Angélica me banca? Ah, se ela me banca, eu consigo te bancar. E você, princesa, vai ter uma vida de rainha. Você pensa que eu não sei, que você vai lá no salão com essa roupa colada somente para me provocar?" Eu, GRP, estazinada, virei pro cabra e falei: "O senhor tá maluco? Eu estou com uma camiseta extremamente larga, muito longa. Aonde é que o senhor está vendo alguma coisa colada em mim?" O cabra virou para mim e disse: "Eu posso imaginar como é o seu corpo sem nada por baixo dessa camiseta." Eu estava com a minha filha nos braços, olhei para todos os lados e percebi que, como era 21h, não tinha um gato para puxar pro rabo na rua. Tentei andar, mas ele me proibiu. Eu saí tarde do salão GRP, pois estávamos terminando uma cliente que iria a uma festa muito importante naquele dia. Sendo assim, virei pro cabra e falei: escuta aqui, seu Zelão, eu gosto da Dona Ângela, ela é uma boa mulher, me deu emprego quando ninguém mais me ajudou. O senhor não tem vergonha de tentar atrair ela? Ela só sabe falar para os quatro cantos do salão que o senhor é o amor da vida dela. Escute bem, nunca eu vou ter nada com o senhor. Foi aí, GRP, que aquele troglodita me pegou pelos braços e começou a me arrastar para o mato. E eu comecei a gritar. O vizinho, que morava na frente do matagal, abriu o portão e não me ajudou. Simplesmente, o marido da Dona Angélica disse para o homem: essa puta aqui está com frescura. Hoje não está querendo dormir comigo. Não se intrometa. Sendo assim, o homem fechou o portão e entrou assustado. Eu estava com a minha filha nos braços. Pelo amor de Deus, GRP. Quem tenta abusar de uma mulher com uma criança tão pequena nos braços? Eu estava com muito medo e não sabia o que fazer. Comecei a gritar, levei um soco na boca que quase me derrubou no chão. Minha filha começou a chorar e aquele homem pediu para que eu amamentasse a criança para que dessa maneira ela calasse a boca. Ele fez com que eu me sentasse ali no chão, no meio do matagal, para poder silenciar a minha filha. Foi aí, GRP, que do nada o tal Zelão correu. Parecia que ele tinha visto o diabo em mim. Só que alguns segundos depois eu descobri que não era bem em mim que ele estava vendo o diabo. Escutei bem atrás de mim um fungado estranho e quando eu olhei para trás, eu vi um ser ali de outro mundo. Aquilo era enorme, tinha mais de 2 metros de altura, era uma mulher cadela. Tinha pelos pretos, olhos vermelhos feito fogo, orelhas caídas, a face era algo grotesco. Tinha seios, uma estrutura feminina, mas seja lá o que fosse aquilo, não era um ser humano. Eu achei que ela fosse matar a mim e a minha filha. Só que aquilo só saiu correndo na mesma direção ao qual o Zelão correu. Eu não pensei 2 vezes, levantei do chão desorientada e quando cheguei em casa, a minha vizinha estava lá fora e me viu chegando, já que ela saiu para colocar o lixo para fora. Ela percebeu que eu estava desesperada e então perguntou para mim o que tinha acontecido. Quando eu contei para ela o fato ocorrido, ela se revoltou com o fato de ninguém ter me ajudado e disse para mim: o que você viu foi uma fêmea do lobisomem. Eu, estazinada, nem sabia o que dizer para minha vizinha. Então ela continuou: olha, não vá mais trabalhar naquele salão. Eu mesmo vou conversar amanhã cedinho com a sua patroa e vou explicar a situação a ela. A melhor coisa que você tem a fazer é voltar para Minas Gerais o mais rápido possível. Você não está segura aqui. Eu fui para minha casa e essa mesma vizinha me acompanhou e passou a noite comigo. No dia seguinte, pela manhã, por incrível que pareça, em plenas 7h, a Dona Angélica bateu na porta da minha casa. Quando abri a porta, eu levei um susto ao ver ela ali. A minha vizinha pegou minha filha nos braços e disse que iria levar minha filha para a casa dela para que eu pudesse conversar com a minha patroa. E quando eu fui explicar para a Dona Angélica o motivo pelo qual eu não tinha ido trabalhar no salão, ela virou para mim e falou: eu sei o que houve com você ontem à noite, Rita, e eu sinto muito por você ter passado por aquilo. Aqui está o seu dinheiro. Aqui tem até mais do que você tem a receber no meu salão, mas você merece cada centavo. Pegue esse dinheiro, contrate um táxi e vá embora para Minas. Volte para sua família e siga em frente. Eu não posso pagar o que você passou ontem à noite, mas espero que essa ajuda em dinheiro faça diferença na sua vida. Eu nem sabia o que dizer para a Dona Angélica e ela nem esperou Eu falar nada de GRP, simplesmente deixou o dinheiro em cima da mesa, saiu e foi embora. Minha vizinha, quando viu a Dona Angélica indo embora, veio correndo com a minha filha nos braços e eu contei a ela o que a Dona Angélica me dissera. Na hora, a minha vizinha disse para mim: "Você parou para pensar que a Dona Angélica pode ser a pessoa que vira bicho e te salvou?" Meu Deus, GRP, o que já estava ruim ficou pior porque eu comecei a ter um ataque de pânico. Tremia mais que vara verde e a minha vizinha disse para mim: "Fica calma, ela não te fez mal, ela te ajudou. Aproveita, menina, e siga a risco que ela falou." Eu respirei fundo e finalmente me organizei para ir embora dali. Me lembro do último abraço que eu dei na minha vizinha antes de entrar no táxi e depois desapareci daquele lugar. Nunca mais tive notícias de ninguém daquele lugar, GRP. Não sei se realmente a Dona Angélica era uma fêmea do lobisomem, só sei que eu fui salva por uma. E depois de tantos anos, eu acho que com a maturidade que tenho hoje, acredito que a Dona Angélica possa sim ser aquele ser que me salvou. Eu sou grata à Dona Angélica de qualquer maneira, pois ela me acudiu, ela me deu emprego, ela me deu dinheiro para que eu pudesse ir embora. Também não sei o que aconteceu com aquele desgraçado do Zelão. Espero que ele tenha morrido. Quando cheguei em Minas, recomecei do zero. Foi duro para mim superar o trauma que eu passei. E você sabe como eu consegui seguir em frente, GRP? Minha filha. Ela é tudo para mim. E foi por ela que eu continuei a lutar. Eu não sei se a Lupina que me salvou era do bem, mas que ela fez o bem para comigo, disso eu tenho certeza absoluta e sou grata a ela, mesmo ela sendo ou não a Dona Angélica. Quero agradecer a você por narrar o relato e pelo sigilo, GRP. Eu pedi o sigilo sim. Eu morro de medo de quem possa estar por trás de um e-mail no seu canal. E confesso aqui que o meu maior medo não é para com os canídeos, e sim para com o Zelão. Eu não sei se ele morreu ou não e vai saber, de repente ele pode tentar de alguma forma ter acesso à minha pessoa. Por isso, preferi deixar tudo no anonimato. GRP, a você mais uma vez muito obrigado. Abraços a você e a todos os seus inscritos e inscritas maravilhosos. Fiquem com Deus. Rita Queiroz. Bom, galera de trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço a minha inscrita Rita Queiroz, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, minha amiga querida, um #treva beijos. Meus amores e amoras, recadinhos para vocês. Primeiro, convido vocês a baixarem o aplicativo no Play Store da Rádio Carvalho News. Bora pra Rádio Carvalho News, que é uma rádio maravilhosa e eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. Eu ouço essa rádio e recomendo. Quero também que vocês vão até o canal da minha prima Jéssica. Digita na barra de ferramentas aí do YouTube, Jéssica Rebouças Tarô. E vão lá, se inscrevam no canal, deixa o curtir, like, compartilhe os vídeos e dê uma força para a prima Jéssica crescer aí no nosso maravilhoso YouTube. Não é um canal de terror, mas é um canal de tarô, onde ela traz aí os tarôs do signo zodíaco. Tenho certeza que vocês vão amar, meus amores e amoras que eu amo. Também vou convidar vocês, caso vocês precisem de um curso especializado, seja de carga invisível, MOP, escolar, emergência, coletivo, temos aí o curso da minha amiga Kátia. A Kátia, ela é vendedora de cursos online. Se você precisa de um curso online, assim como eu, GRP, que trabalho com van e renovei o curso online com a Kátia de escolar e coletivo, assim como outros cursos que ela tem para oferecer, bora lá! Anote aí o WhatsApp da Kátia, 12988110267. Não importa o estado que você mora nesse nosso Brasil, a Kátia com certeza vai conseguir ajudar vocês. E tem uma coisinha especial, eu vou ser os Mistérios da Escuridão. Se vocês adicionarem a Kátia, fizerem o curso com ela e falar para ela: "Ô Kátia, eu conheci o seu curso através do Eu, Você, Os Mistérios da Escuridão da GRP", ela vai dar um desconto para vocês, meus amores e amoras. Qualquer dúvida, estou à disposição no meu WhatsApp particular. Desde já a vocês, gratidão. Vamos ao salve a eles, os membros do canal. A vocês, meus amores e amoras que eu amo, um salve carinhoso. E o salve para os membros vai para Xisa Fallon, Ivete Fagundes, Isabel Valdir, Marcos Souza. Salve também para Vantiva Lima de Almeida, Joanete Rocha, Hermílio Eustáquio da Silva, Maria Galbo, Mr. Silva, Ulisses Vera de Melo, Alisson Santana Campos, Conceição Badaro, Minas Gerais, Santo Cris, Messias, Mário Lúcia da Silva Nogueira, Evaldo Ribas, Doutora Jane Lima, Nilce do Lago, Cássia Marina, Nayara Alves, Ana Silva, Clarisa Medeiros, Brenda Lilian Correia, Joselene Rocha, Glayson Rodrigues, Nilce do Lago, Carlos de Curitiba, Newton Franzon, Carmo Gandolfo, Nando Silva, Clau Maciel, Miriam Copic, Alair Moraes, Sônia Rossi, Thalita Silva. O grupo da Anarquia Bruxítica Irmãos Metralha Místico, Mazinha Ragno, Eliana Nodera e seu filho lindo Konosuke Nodera do Japão, Cláudia Montoro, sozinho das filhas Len Rafa, Rodrigo Souza, meu amigo Pleide, Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin Diva do meu Chiqueque, Elias André e seu filho lindo Elison André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos Rebeca Vitória e Tauã, Fernando Alves Xavier e sua linda filha Gabi Xavier, Lucimari Silva da Bahia, Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda, Dona Margarida, Jaqueline Majeski de Curitiba, Paraná, do céu Cândido e seu filho lindo Gabriel, Felipe Daniel Carvalho, Letícia Carvalho e sua linda sobrinha Brenda, Cici das Estrelas, seus filhos lindos, Elvis, Rebeca e Felipe, meus amores e amoras que eu amo. O #salve é simples de você ganhar. É só você comentar o último relato postado. Automaticamente, eu vou mandar um #salve para vocês no próximo relato que eu postar. Sem mais, gratidão, GRP.